antes que a gente realmente entregue as chaves do carnaval, eu queria primeiramente agradecer por entregar. E também agradecer a todos vocês da programação. Todo mundo juntos. Vira a chave, fica mais bonito. Vamos lá. O carnaval é, nesse momento, um ressurgir. É a esperança que bate mais forte. É o otimismo. É a vontade que a gente tem de fazer dessa cidade eternamente prometida, maravilhosa, uma cidade maravilhosa. É um momento que o mundo inteiro para ver pessoas humildes, simples, a maioria vindo de uma vida difícil. Declaro agora, oficialmente, aberto o Carnaval da cidade do Rio de Janeiro! Que viemos muito dignas de profunda alegria que a cidade merece.